Sou, né?
Você não brinca em serviço, Ethan. Parabéns. Mostra a cara, otário. Não vou deixar você se safar dessa. Sossego, faixa. Só mais um bocadinho e já vai ficar tudo pronto. Vou te dar uma mãozinha. Em troca... Em troca o quê? Antes, venha cá. Coloque os frascos no altar. Depois não tem mistério. Até logo, Ethan. Merda.
um grande prazer vê-lo retornar vivo. Bem-vindo. São tralhas? Entendi. Como sempre, uma troca justa e confiável. Tempos difíceis, Ethan. Está aí algo que vale ostentar. Sentir fome é estar vivo. É tudo um investimento, Ethan. Entendo seu interesse nesse artigo. Hã? O quê? Ah, tudo bem, acabou. Essa modificação pode ser feita num instante. Ah, ah. Deixe comigo. Assegurar mercadorias é mais importante que tudo. Tenha um bom dia.
está acontecendo?
Yeah.
Chega! Thank you.
Naturalmente. Está aí algo que vale ostentar. Avise. Se encontrar alguma coisa de valor, fique à vontade para examinar as mercadorias. Agora vamos gastar feito reis. Avise-me se encontrar alguma coisa de valor. Ethan, vai ficar tudo bem. Atravessa a porra da ponte logo.
Ah! Ethan Winters. Bem-vindo. Não achei que você passaria por Donna e Monroe, mas você passou por coisa pior nos Estados Unidos, né? Eu gostei de você. Eu quero falar com você sobre a Rose e a Miranda. Pode vir. Relaxa. Não é uma armadilha. O que você está planejando? A verdade dói, né? Deixa eu adivinhar. Quer acabar comigo? Igual os outros? Pra tentar salvar a Rose, né? Eu tô tratando da minha filha. Olha, você entendeu errado. Droga, eu tô falando. Fala essa matraca! Foi mal. Sentei. Escuta, Ethan. Querem te tapear. O que você está falando? Acha que isso é um jogo? Já mandei sentar. A madame grandona e puta. A boneca feiosa. E aquela aberração idiota. Não entendeu? É um teste. Pra ver se você é forte pra fazer parte da família da Miranda. Eu não quero fazer parte da família da Miranda. Eu também não queria, e olha só. Sou o próximo da fila, né? Você me mata e sobe na vida. Pro caralho, por isso. Eu tô me lixando pros seus problemas. Eu só quero curar minha filha. Eu também. Você tem ideia de como aquela criança é poderosa? Até a Miranda tem medo dela. Eu não vou falar de novo, seu merda!
Você e eu, Ethan. Juntos salvaremos a Rose e usaremos a menina para acabar com a raça da Miranda. A minha filha não é uma arma. Vai se fuder! Última chance. Você não quer descobrir o que tem no buraco? Bora pra ver. O senhor. Sem saída. Que coisa era aquela?